I'm exhausted. Olá, malta! Sejam bem-vindos para mais um novo vlogmas aqui no canal. E como podem ver, estou em território desconhecido, estou na casa da Ritinha. Acho que nunca tinha gravado aqui vlog, mas como vocês também viram no início deste, eu estive com os meus sobrinhos também hoje da parte da manhã, estive com a minha irmã que também foi ao parque ter connosco e foi muito divertido. Também acabei por dar o presentinho dele, não era presentinho, umas atividades para eles fazerem agora natalícias, árvore de Natal, que eu comprei na Tiger para eles pintarem. Infelizmente não vou conseguir fazer com eles, mas o meu sobrinho foi mesmo fofinho, porque ele disse: mas tia, se não vais ficar connosco, como é que vamos pintar a árvore de Natal? Eu disse: não faz mal, o papá, o meu irmão, pinta com vocês e a minha cunhada, a mamãe também pinta. E ele disse: mas eu senti, não consigo. E foi muito fofo. Eu estou com este ar miserável e com esta voz também um bocadinho cansada, porque, primeiro, acordei com dor de garganta. Então isto está-me a chatear ligeiramente. Depois estou mesmo cansada, estou com imenso sono e dói-me a cabeça. Então, e tenho fome, por isso temos aqui uma conjugação ótima. Por isso é que estou com este ar assim cansadito, mas estive a colocar mais alguma maquiagem para ver se isto ficava um bocadinho melhor. Mas eu e a Rita agora vamos almoçar. O meu irmão deixou-me aqui na casa dela, ele também foi para um almoço. Por isso vou ficar com ela o resto do dia. Vamos almoçar, depois vamos fazer umas compras, talvez ao Ubo ou ao Colombo. E depois Vasco da Gama e depois minha casa. Então vai ser um grande dia. Eu só espero que a comida me faça sentir melhor, porque de facto eu estou mesmo assim, estou muito cansada. Eu e a Rita estamos muito matchy. Yeah, matchy. Estamos a descer os 20 andares aqui do prédio dela, ainda bem que isto tem elevador. É. A primeira vez que eu vim aqui fiquei fascinada, porque é touch. Eu fiquei muito fascinada, mas depois assustei-me, porque sem querer encostei o braço. E aquilo começou a fazer um barulho tipo bi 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 bi, eu ai que... Entretanto, íamos almoçar um bocado de Algés, mas coitadinho está fechado devido aos estragos todos das inundações, porque, enfim, aqui em Algés isto ficou um bocadinho intenso, mas... Viemos então, afinal, este restaurante italiano, que se chama Tavola Calda. É assim, a pessoa não fala italiano, infelizmente, gostava muito, mas não falo. E eu acho que já decidi aquilo que vou comer. A Rita está a pensar ir para a massa com salmão, que eu acho corajoso. E tu nem gostas tanto de peixe? Mas gosto de salmão, é muito peixe. Boa. É assim, eu gosto de salmão, mas não sou mesmo grande apreciadora. E eu estava indecisa aqui em duas coisas e depois a Rita deu-me ainda outra opção e eu fiquei ainda mais indecisa. Aqui a Isabel está a ficar doente. Eu estou a começar a sentir. Sabem quando a doença parece estar a subir? É o que eu estou a começar a sentir. Infelizmente está cheio lá dentro, muita gente lá dentro, então estamos cá fora. Mas eu já fechei aqui o meu... Não está frio, mas estar cá fora não ajuda muito também. Portanto, como viram, estivemos a ver o jogo na casa aqui da Ritinha e foi um ótimo jogo, é assim, não estávamos a torcer pela França, mas foi um ótimo jogo, deu imensa luta, inicialmente estava um aborrecimento na primeira parte, mas a segunda parte foi incrível, gostei muito de ver o jogo e é assim, eu não sou a maior apreciadora de futebol, normalmente só gosto mesmo de ver os da seleção, a vá do Benfica, alguns mais importantes, eu sou do Benfica, mas gostei muito deste, foi muito giro, deu assim luta, então agora, saímos de casa depois do jogo. E viemos aqui ao Ubo. Primeira vez que venho aqui ao Ubo, porque nunca vim aqui ao Ubo. É novo para mim, obrigada. É mesmo completamente novo. Eu já estou com aquela voz de doença, não sei se estão a conseguir perceber. Mas até não me estou a sentir muito mal agora. Rita está a apanhar um ângulo incrível. Aquele ângulo que eu adoro, sabes? De baixo para cima. Estou a fazê-lo em ti. Ah, mas isto aqui, a Lili disse-nos que estava super decorado, não é? E acho que já estou a ver algumas coisas. Outra vez, não é um ótimo ângulo. Fogo! Se querem um queijo, tomem dois. Ah, uau, está super decorado, é verdade. Super cheio. Pois está, apaixonei-me por este vestido. Olhem só que lindo. Que pena que isto não me ia ficar nada bem, mas é lindo de morrer. Ah, é tão bonita, Ana Pool. Ótima sugestão. Para o Natal, com um blazer preto assim oversize. E mesmo para o Ano Novo. Lindo, para o Ano Novo, se quiserem uma cor assim mais party. Aquele ali também é muito giro, aquele verde. Quantos? E são iguais. Fica muito mal. Não, vou experimenta! Vai boa! Boa!
Entretanto, já aqui nos provadores da H&M, que é uma das minhas lojas favoritas, mais ou menos, favorita é a Zara, depois Mango, mas estou aqui na H&M. E porquê? Porque vi no site que eles tinham peças super, super giras para o ano novo. Então, vamos experimentar estas calças. Mas calma, este top é super extra, este top, a sério. E depois temos este vestido que é assim, parece uma blusa. Vamos ver como é que vai ficar. Mas vamos experimentar, vamos começar pelo vestido. Bem, obrigada, mas it's a no. I don't love it. Tipo, gosto muito desta parte aqui de cima. Muito gira, adoro isto. Mas o tecido é tipo demasiado justo para o meu gosto. Demasiado justo. Precisava de, não sei, outro tecido para me ficar bem. Mas é muito giro, recomendo para outras pessoas que gostem virem aqui à H&M porque é mesmo giro. Um momento para isto, malta. Olhem só. Eu gosto. Eu acho que fica super giro. Adoro as calças, mas tenho umas muito parecidas também aqui da H&M. A Rita está chocada. Mas eu acho super giro. Mas não é bem isto que eu quero para o ano novo, mas é super giro. Sabem que até fico com pena porque acho que é um look com salto alto preto. Acho que é um look, mas de facto não é bem isso que eu estou à procura para o ano novo, mas pessoalmente adoro. Estou a amar esta cena dos folhos. Para perceberem melhor, fica assim, as calças são muito giras e o top igualmente giro é. Segunda paragem de centros comerciais. Colombo! Nós acho que vamos morrer. Acho que é esse o objetivo. Ainda vamos para outro a seguir. Por isso estamos mesmo a desejar a morte. Vir ao Colombo na altura do Natal, em dezembro. Acho que é mesmo pedir para sair daqui sem energia. Lá está, eu defendo aquela teoria em que, especialmente o continente do Colombo, tem de mentors que sugam a nossa boa energia. Mas então vamos agora só a hoje, porque não tinha o meu tamanho numa camisola que eu quero comprar para utilizar no Natal da hoje. É muito gira, é super natalícia, mas ao mesmo tempo é assim, é a minha cena, não é? É assim um bocadinho clássica, não é tão tipo pá, é um bocadinho, tem uma árvore de Natal no meio, mas é gira. Não é Christmas sweater. Pois, também acho que não é ugly. A hoje tem esta coleção de camisolas lindas de Natal, olhem só, são lindas. Gosto muito. Esta aqui é muito gira. Lembra-me um bocadinho a Bia. Não sei porquê. Bia, achas que é a tua cena? Eu acho. Olhem outra linda de morrer. Que fofa. Preferes na neve? Giríssima. Elas são assim bem grossas. Malta, eu já estava a achar que eles não tinham e eles têm uma aqui no Colombo, que é o meu tamanho. Está maltratada? Ok, eu acho que, imagina, se for só esta linha, é só cortar. Olhem, é super fofa, mas honestamente achava que ia ficar melhor. O tecido também não é tão grosso como as outras que vi. Não parece tão bom. Não sei. Ah, agora fiquei indecisa, mas vim aqui de propósito para a escola. Preciso da opinião da Rita, mas ela é fofinha, mas não sei. Sinto que não assenta tão bem como estava à espera que fosse assentar. Acho que gostava que ela fosse mais oversized e ela é mais tipo certinha. Agora fiquei indecisa. Mas, que é fofinha aí. Sim. É fofinha e parece. Ah, a qualidade é muito diferente. E é o mesmo preço. Once again, linda de morrer, mas não é neste formato oversized. E depois também, como tem este elástico aqui embaixo, eu não adoro ver. Fica um bocado quadrado. Eu gosto mais quando fica mais largo, mais confortável. Então acho que não vou levar. Não acredito nisto. Bem, o Colombo foi um fail, um autêntico fail, não trouxe nada. Fiquei muito triste, mas de facto achei que para 36€ tinha de ser uma camisola que eu de facto gostasse muito e eu não adorei. Eu adoro a camisola, mas não adoro como fica, por isso triste, mas é a vida. Já estamos agora aqui, paradas para baixo da gama. Nós estamos exaustas. Olha a cara, Rita. Rita, há diferenças da tua cara desde manhã até agora. Yeah. Estás cansada de conduzir? Um bocado. Estamos quase em casa. Estamos quase em casa. Mas pronto, vamos então. Esta gama vou buscar uma encomenda de maquilhagem à Zara, que eu fui influenciada pela Joana, na verdade, e depois posso-vos mostrar. Rita, vais adormecer? Faz bem. Yay! Achei, Mitchell. Que lindo.
Super natalício isto. Entretanto, já em casa há algum tempo, já conseguimos descansar um bocadinho, nós estávamos mortas. Nós quando chegámos a casa tivemos as duas no TikTok um bocadinho desalentadas. No TikTok, a ver TikToks, a restabelecer as energias, a descansar. E depois vimos um filme, como vocês viram, vimos Something from Tiffany's. Yes, da Amazon Prime. Exatamente, era o que ia dizer. Filme bom, muito bom, aliás. Eu achei fofinho. É supostamente de Natal, mas não achei super natalício. Sim, não era muito. Exato, passa-se antes, durante e depois do Natal. Mas não achei assim a cena mais natalícia de sempre. Mas tem ali alguns pormenores natalícios. E eu gostei do filme e tem as lindas atrizes fantásticas. A Zoe Deutsch e a Shay Mitchell. Adoro-as. Elas são incríveis, são ótimas atrizes e eu já gosto imenso dos filmes que elas já fizeram. E este aqui não foi exceção. A Reese, como é que se diz o nome dela? Witherspoon. Witherspoon? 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 Está certo? Witherspoon? Witherspoon. Pronto, a Reese é que também é uma das... produtoras executivas. Boa. E tudo o que ela produz é incrível, portanto. Diz-me a Rita e eu acredito nela. Por isso recomendo o filme, está na Amazon Prime, como a Rita disse. E é um filme fofinho para ver. Okay. A Rita agora vai para casa, não é? Vou assim. Triste. E eu vou trabalhar. É. Pintei as unhas, by the way. Ah, devemos mostrar aquilo que também recebi da Zara. Recebi. Encomendei. Fui buscar. A Isabel não perguntou, mas eu dou 3 estrelas. Ah, 3 árvores de Natal! 3 árvores. Eu esqueci-me! Esqueci-me! Eu dou quantas? Sabes? Também dou 3 árvores de Natal. Nice. Sinto que posso ter sido um bocadinho influenciada por ela, mas acho que 3 árvores de Natal... É justo. Ah, by the way, vocês viram eu tomar medicação, estou-me a sentir melhor. Tomei a medicação e passado um bocadinho já me sentia melhor. Eu sentia-me com febre, eu não tinha febre, eu tinha 37. Por isso, pronto, estava bem. No entanto, não me sentia bem e sentia que era algo que ia piorar durante a noite, mas por enquanto não está a piorar, porque tomei a medicação e sinto-me melhor. Mas estou congestionada, por isso agora é continuar a tomar a medicação para ver se isto show, vai-se embora. Vou-vos mostrar então aquilo que comprei na Zara de maquilhagem, foram só 2 coisinhas. Bem, vocês nestes vlogs vêm mesmo no meu pior, meu Deus. Entretanto, fiquei sem bateria e então aproveitei para colocar a câmera a carregar um bocadinho e fui trabalhar e já entreguei mais 2 reels. Já é tarde, não é? Mas vou terminar este vlog também por aqui, depois de... Calma aí, que tenho calendário de chocolate para abrir. E prometi que vos mostrava o que comprei então na Zara de maquilhagem. Eu só comprei 2 coisinhas, como vos tinha dito. Olhem só para isto, foi assim tudo embrulhadinho. Nem eu vi ainda, mas acho incrível que é uma caixa gigante para isto. Estes 2 produtos que estão aqui. Mas então comprei 2 produtos, posso começar por este aqui, que se chama Magic Glaze Cream Eyeshadow, ou seja, é uma sombra em creme. Então, eu nem sabia que a Zara vendia maquilhagem, foi uma amiga minha, a Joana, vocês conhecem, da World Academy, que me disse que a Zara estava com maquilhagem à venda e eu fiquei, o quê? Fui ver e de facto eles têm muita, muita, muita coisa online e daquilo que eu percebi... São poucas as lojas que vendem mesmo os produtos, mas já há umas que vendem, mas de facto online é que vocês têm mesmo tudo. E eu então encomendei online porque aqui perto de mim não havia nenhuma com os produtos. Bonito! Olhem só, o packaging, muito giro! É assim, relativamente a preços, achei bastante normal, acessível, nada caro. E o packaging lá está, muito bonito. Eu obviamente não vou experimentar isto agora. Mas, tenho admitido que fiquei assim, com alguma vontade. Já vi que isto tem aqui um brilho interessante. Eu comprei em que cor? Eu comprei este no crepúsculo. Vamos ver. E depois, claro que comprei um lip oil. Eu quero ter um lip oil já há muito tempo. Então, quando eu vi que a Zara tinha estes, que tinham um aspectinho bastante bom, eu disse, pronto, é agora. Uau! Que giro! Adoro o packaging. Ok, a cor é esta aqui e chama-se Swell. E, uau, olhem para isto. Bem grande. Deixa-me ver o aplicador. Quase que parece um verniz. Mas não é. Ai, eu queria colocar agora. E pronto, foram estas as 2 coisas que eu comprei para experimentar da maquilhagem da Zara. Eu experimento isto amanhã no Vlogmas. E vocês amanhã já veem o que é que eu acho, as minhas primeiras reviews, como é que fica. Agora, vamos virar esta câmera ao contrário, que vocês merecem ver outra coisa sem ser esta cara. Terrível. E aqui temos o calendário de chocolate e eu posso abrir já 2 dias. Então, eu posso abrir o dia 17, que foi de ontem. É mais um ursinho. Olha, este aqui vou comer agora. E dia 18 é um pequenino.
E é o quê? São duas bolinhas. Eu adoro estas bolinhas, são muito boas. Pronto, elas ficam aqui por enquanto porque isto custa imenso a sair. Depois elas caem. Digo eu quando estou a tentar tirá-las. Mas estão a ver? Eu disse. Eu sabia. E ficamos por aqui. Antes disso, deixa-me só acrescentar que se quiserem roupa gira de Natal e especialmente para o ano novo, vão à H&M, que tem uma coleção incrível. A Pull&Bear também tem imensa coisa. Até a Bershka também tem. A Stradia, que eu não vi grande coisa acontecer, também não entrei, mas assim, da outra vi que não tinha. Por isso, estão à rasca, que nem eu, porque a verdade é que eu estou aqui a recomendar, mas eu não comprei nada para mim, porque acabei por não adorar nada. Por mais que eu tinha gostado muito daquele top branco, com o folho gigante... Não era bem a vibe que eu queria, pronto, por isso eu tenho de ir com mais cabeça, também estava cansada, não estava nada no mood de compras, por isso se estiverem no mood de compras e estiverem à rasca, vão a estas lojas que com certeza vão encontrar coisas giras para utilizar. E pronto, ficamos mesmo por aqui, eu depois penso melhor no que é que vou vestir então no Natal e no Ano Novo, que hoje não consegui resolver isto, e vemo-nos amanhã, tchau, tchau, beijinhos.